Here we go. Beautiful. Where is it? Here on Telegram, sharing the screen. Opening. This is the chart of the simple past ED sound. Can you read it, Rel? Mm-hmm. Yeah. Wanted, needed, helped, looked, sniffed, logged, washed, watched, kissed, danced, fixed, called, cleaned, offered, damaged, loved, used, amazed, rubbed, claimed. I love it. Thank you so much. Era exatamente isso que eu pedi para você fazer antes mesmo de você fazer. E posso te dar uma chuletada na cara agora? Todas estão erradas. Todas estão. Tudo, tá tudo errado. De verdade mesmo, esquece tudo que você sabe sobre o som do ED agora. Uhum. E vou te mostrar a sutileza que tem. Palavras terminadas com T, palavras terminadas com D, elas têm um som assim, ó. Esse I que tem aqui entre essas duas barras, na verdade, uhum, é um som de ã. Repete comigo. Ã. Aí, o ã com D mudo, ut. Ut. E aí, você sabe que o T, às vezes, ele tem um som de flap, que é o ra. Beautiful. Uhum. É? Você pode colocar o mesmo som no wanted, só que com o som desse T de beautiful. Fica wanted. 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 Uhum. Wanted. E aí, tira o T e coloca só o som do N, assim, ó, wanted. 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 Ó, o som do U, ó. Wanted. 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 Era isso que eu queria. That's what I wanted. That's what I wanted. Wanted. Uhum. Outra palavra que termina com T, igual aquela música do Black Eyed Peas, Let's Get It Started. Let's Get It Started. Ah, lembra, uh-huh, né? Uh-huh. Let's Get It Started. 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 Ud, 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 ud. Uhum. Então, esse som que eu ud, ó, needed, needed. This, wow, I needed this. Precisava disso. I needed this. Uhum. Era tudo que eu queria, era tudo que eu precisava. That's all what I needed. Needed, needed. Needed. Uhum. Então, olha, terminados com D, terminados com T, que bem dizer são primos, os dois D e T são primos. Você uhum coloca esse som de Shua Sound, que nesse caso não é tocar como Shua Sound, por causa que deve ser britânico, a transcrição desse carinha aqui. Mas nos transcrições que eu tenho, Phonetizer e outro, Google, esse I, na verdade, não é I, é um som de A. Mas é questão de dialeto. Então, aqui uhum deve ser que é britânico, esse tal de Woodward in English, something, something, tá ligado? Tá como I, mas também pode ser como A. Agora, mantém-se aqui a mesma coisa no som do T e do D para todos. Uhum. Repete comigo assim, ó. É, tesoura. Tesoura. Agora vai ser ó, tss. Tss. Esse é o som do T. Entende? Uhum. Isso é T. Agora você tira o som do E em todo opa, todo esse E aqui, ó. E, ignora esse E. Ignora esses E's. E vai falar assim, help, termina no help som do P, porque não tem um E, help, é help. Uhum. E aí pratica o som do T de novo, só que ó, vai ser help, tss, helped. Uhum. Helped. Eu ajudei minha mãe. Helped. I helped my mom. I helped my mom. Help it. Help it. É com o TS no filme. É PPT. Pits. Pits. Help it. Uhum. Help it. Uh-huh. Não tem I. Ó, não tem help. É help. Help it. Help it. Não tem I, né? Help. Help. Help it. Help não it. É I. Isso, isso. Help isso, it. Isso. Help it. Help it. I help, help it. Uhum. Eu ajudei eles. I help them. I help it then. Olha, legal. Agora fecha com o som de M no final. I help them. I help them. Legal. Daí ainda apareceu o som de N, mas tudo bem. Olha só, o de baixo, K. O K ele é diferente do P que termina nos lábios na frente. Ele termina uhum lá atrás, igual caralho. Caçamba. Então você vai assim, caçamba, cacilde. Você vai assim, ó. Look, tss, look, tss. Look, it. Look at. Look at. Não, eu tô famoso. As pessoas não param de me ligar. Pronto. Looked, looked. Look eu it. Olhei e vi um passarinho vindo. I looked and saw a bird coming. I looked uh-huh and saw a bird coming. É, próximo, com F. O F tem som de F mesmo, então você faz um sem medo de ser feliz. Ignora o E.
e coloca o fundo T. Então fica sniffed, sniffed. Uhum. Sniffed. Sniffed. Legal. O GH, olha que louco, esse GH aqui. O GH primeiro você não lê. Pensa comigo, noite, brilho, light, night, bright, light. Se não GH, você não lê. E o AU, você vai ler com som de E. É. AU vai ser o som de E. Então você vai ler assim, ó, left. Como left? Se fosse esquerda. Igualzinho à esquerda. Left. Você pode até colocar assim, left de rimos, eu ou eu ri, we left. I left, você pode colocar o sinalzinho da esquerda assim para associar o som. Então fala assim, como que fala assim? Rachamos o bico, rimos muito. Left a lot? Não, we left it hard. We left hard, it so hard. We left it so hard. Right, continuing. Lavar. Wash it. Perfeito. Tira esse E, né? Só wash. Força mais no shampoo. Wash it. Today I washed my car. Today I washed my car. It is neat now. Agora, olha que legal. O de baixo, gostei de terem colocado nessa tabela wash e watch it, porque tem uma pausa. E essa pausa, se você... Vou colocar o certinho em cima do W e do A, tá vendo? Então, repara que tem o início da palavra tchau ali. Né? Então, você, toda vez que você vê TCH, lembre de tchau. Tch, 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 tch. Então, você vai fazer watch, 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 igual relógio, e assistir, tira o E e coloca o som do T. Watch it. Watch it. Ó, watch it é uma coisa. Watch. Vai ser, ó. Watch. Watch. Tch, tch. Watch. Watch it. Watch it. Aí, ó. Eu watched. Assisti a nova série do Netflix. I watched the new Netflix series. Have you watched? Have you watched the new Netflix series? It is rhetorical. You don't need to answer. double S. Palavras terminadas com double S. Você vai falar, são força nos S's. Kiss. Não tem o I, né? Kissed. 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 Ela kissed. Me beijou. She kissed me. Kissed. Beautiful. Kissed. Kissed. Perfeito. That's sound weird. Why? I don't pick know. Up your cell phone. Pick kissed. Up your cell phone. Go to the Google Translator second option, your conversation. Clicking on English button. You're going to be a boom. And then you say, she kissed me last night. And she kissed check out me yourself. Last... What? She kissed me last night. Ontem à noite. Oh, what's up? How about that? It's right. the sounds like weird. Say, I don't know. Kissed. Ah, legal, mas é isso aí. Kissed, kissed, kissed. Dançar, terminados em C. C e dois S. Cedilha, dois C. Começa igual. Danced. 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 Legal. Beautiful. We danced all night long. Dançamos a noite toda. Faz no Google Tradutor, vou ver que tá na mão. We danced all night long. We danced all night long. Beautiful. I like dançamos it. Dançamos a noite toda. Beautiful. The end of the... Eu acho que é a similaridade, olha que legal. C, ele é muito, muito parecido também com o som dos S's, correto? Igual a gente viu. Mas o C também, ele é muito correto, ele é muito parecido com a letra K. Né? Caramba, é com C. Car é com C. Então, se eu te falar que o X também tem o som de K, aí por isso que o C tá ali. Então, olha ali, ó. Fixed. Olha pro X com som de K. Fixed. Fixed. Doido, né, mano? Xerox em inglês, deixa eu fazer agora, nem que eu tava planejando fazer isso. Ó. Xerox, deixa eu pegar um dicionário grandão aqui e vou pegar lá no final do X, porque não tem como, né? Não tem W. Eu acho que vai estar com fotocópia, porque Xerox é a marca, né? Ó, Xerox tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Cara, tem 10 palavras no dicionário vivo, grosso, são grosso. Aham. Uhum.
5 mil palavras, mais ou menos, tem 10 palavras com X. Uma delas é o Xerox. E o Xerox tem um som ali, ó. Xerox. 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 Então, o primeiro Z tem som de Z e o segundo X tem som de K. Xerox. Uhum. Então, lá. Vamos lá, pra gente finalizar, então. A gente tem o som do UD, o uhum. som do TS. E agora o som do dele é sutil, cara. Eu, assim, eu falo dinossauro. Dinossauro. Daqui. Daqui. Ó, é a terceira vez. Eu vou ter que trocar. É a terceira vez que estão me ligando durante a aula. Perdoa. Olha lá. É daqui. Daqui. Di. Di. Tss. Tss. Que é o som do D feito no mesmo local que o som do T, só que com menos energia. Essa é a diferença dos dois. E outra, uhum. o T, eu faço assim, ó. Tss, tss, ele sai de uma vez. O D, não. Eu faço assim, zzz, dá aqui pra mim. Uhum. Don't do it. Você vê que ele já vibra. Don't do it. Então, olha aqui embaixo que legal. Deixa eu ver se está escrito aqui embaixo. To words that end in a vowel, use the D for the E sound. Flowered, enjoyed. Não, não é esse aqui, não. Não é esse aqui que eu queria falar, não. É, aqui, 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 ó. Voiceless e voiced. Aqui tem uma vibração. Olha o M. Olha o B. Olha o Z. Z. Entende? Então, um não tem som, que é soprado, o outro tem som. O que, que é o ter som? Corda vocal vibrando. Então, olha o L. I, I, I. Vai vir, e aí o som vai vir de ids. Ids. Então eu falo called. I called cold. You. Called. I called you. I called you, but you didn't answer me. E em todos eles, o som do ED, o E praticamente só está lá só para representar o passado, mas não tem som nenhum. Vai no Google Tradutor. Faz a frase. Eu te liguei, mas você não respondeu. I called you, but you didn't answer me. I called you, but you didn't answer me. I called you, but you didn't answer me. Talvez ele não pegue o caso do Didi. Liguei para você, mas você não me respondeu. How? Como você me ligou? How did you... Não, daí não vai ter o uso do did. Não precisa, não precisa. Eu estou usando auxiliar, não precisa. Mas pegou o som do call? Call. Então, sim, o som do D ali, todos os Es que você vê, não precisa ler o E. Agora, terminados em P, K, F, G, H, S, lá, vai ser aquele som do T. Terminados em N, como que você vai decorar? Você não vai. Por isso que eu te deixo lição de casa. Me faça um texto escrito, depois você leia um vídeo, não sei, você que sabe, mas que envolva todos esses verbos aqui, ó. Tá. Ó, I wanted to go to the supermarket because I needed to buy things to help my father to build a house. I helped my father to build a house, and when I looked to the house, I sniffed it that it was something burning. We left it because we thought that it was not nothing, but when we realized it, We watched the house go on fire. You know, anything. Fuck that. Você coloca todos os verbos e assim, tenta ser criativo, mas mais para você lembrar que tem essa diferença. Aí depois você escreve preto, pega a caneta vermelha e você vem assim, deixa circular todos os EDs de vermelho e você vem, porque depois, igual você fez no começo, eu quero que você faça no final assim, ó. Wanted, needed, help it. Look it, sniff it, left it, washed it, watched it, kissed, danced, fixed, called, cleaned it, offered, damaged, loved it, used it, amazed it, rubbed it, claimed it. Pelo menos saber essas, que pelo menos é uma com L, uma com N, uma com R, com G, com V, quando você tiver outras palavras que também terminam com P, K, F, L, N, N, T, N, o padrão do seu cérebro já vai estar acostumado a falar essas palavras e aí você vai precisar saber como é que fala. Simplesmente já passou por isso antes, se querendo você ou não, seu cérebro sabe como fazer. Então, dentro do ED, não existe só essa segunda coluna, terceira coluna. Olha que da hora, mano. Olha que da hora. Deixa eu chegar aqui, parar esse aqui e ir pro Google. Você vai curtir. O que tá aqui na tela? Você tá, ó, Google, você vai chegar no Google e vai pesquisar assim.
Você falou que tava com problema de conjugar verbo, né? Conjugator of verbs online. É meio óbvio, mas o óbvio precisa ser dito. Então, você vai achar um site de conjugador de verbos, coloca assim, ó, verbo to be. Verbo to be, quais são todas as conjugações do verbo to be? I am, was, olha aqui, ó, continuous, been, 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 been. Futuro, will be, will be, will be, will be, will be. Past perfect, have been, have been, have been. Não muda, mano. Não muda. Se eu abrir de português aqui, você chora. Tu terás que regozijar-se. Então, se o passado, por exemplo, de look, que é um verbo simples, look. I look, look, he looks. Onde que muda? He looks, she looks, it looks, we look, you look. Estão te ligando. Estão te ligando. Ai, que telefone desgraçado. Parece que eu tô devendo pelo meio mundo. Tantas pessoas estão me ligando. É porque como eu tô sem celular, tô dividindo o celular, tá todo mundo ligando no mesmo telefone. Mas tudo bem. É, voltando aqui. Então, não muda o passado, não muda o contínuo. Diferente do português, que a gente tem que se ferrar. E aí, agora que fica o macete. Tá vendo esse ED aqui? No final, que a gente tá trabalhando, todo mundo, vamos voltar lá pro... Esse ED, anota bem, anota isso que eu tô te falando. A maioria dos verbos tem ED. A maioria dos verbos tem ED. Sim. Tanto na segunda quanto na terceira coluna. E a outra, se tem na segunda coluna, tem na terceira. Você não vai ver assim, I saw it, I see it. Entende? Não. Se ele é irregular, ele é irregular. Ele muda, ele não tem nada a ver com ED. Então, a maioria dos verbos são ED. Se a maioria dos verbos são ED, você tem que se atentar que esses três sons é os sons que você vai usar no ED. De Entendi. resto, é o past participle. Quais são os past participles? Vou dar uma moral para o Ronnie. Vou dar uma moral, de novo, dar uma moral para o Ronnie. Tem um vídeo excelente. E aí, você simplesmente faz essa lição aqui agora. Você vai copiar past participle. Paul Ronnie. Ó, I hate regular verbs. Esse é o vídeo dela. Deixa eu te mandar no Telegram. E como que você vai fazer? Antes do vídeo começar, ó, antes não deu porque ela levantou. Ela aparece na frente. Ela aparece na frente. Exato. Você copia o quadro. Péssima, deixa eu aumentar aqui. E aí ela colocou em ordem sonora: sell, sold, sold, tell, told, told, feed, fed, fed, pay, paid, paid. Repete. Ou seja, o grupo das palavras que repetem na segunda. Grupo das palavras que não mudam: cut, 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 hit, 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 hurt, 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 quit, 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 shut, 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 bat, bat, bat. E aí, cara, esse tal um, você vai assistir esse mais o outro, são dois. Tá. São 86 verbos que você pode colocar em grupinhos pequenos no caderno. Vai dar uns oito grupos. Os que mudam, os que não mudam, os que têm um som. Ela separou não por ordem alfabética, por ordem sonora. Ela fez um trampo pra gente, cara, que só um gringo consegue fazer. Ela separou Sim. todos os verbos que são ruins de se decorar e colocou em grupinhos de som. Então, se você decorar um grupinho aqui, você acabou. E de resto, qual que é o resto? O resto são os ED. E o ZD, você vai soar desse jeitinho. Então, ela tá aqui no teu Telegram. Olha lá, então, decorar os... Então, esses são os verbos do inglês. Esses aqui são os past participle. Assista lá, vai dar mais ou menos uns 20 minutos, 40 minutos de vídeo, que são dois vídeos, é parte 1, ó. Grupo 1, parte 1 de 2. Decorou esse vídeo. O resto, você só tem que saber que, independente o infinito de verbos que venha por aí, serão separados apenas em três grupos, terminados em TD, terminados em PK, lá, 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 terminado, lá, lá. Ou seja, final com T, final com D e final com UD. UD. Faz sentido? Como? Faz sentido? Sim. Excelente. Então, assim, ó, vamos continuar terminando de falar a última coluna aqui, só para você mesmo ler aqui. Clint. Clean, Clint. Eu limpei a sala. I cleaned the room. Cleaned the room. I cleaned the room. Ofereceu, ofereci, oferecido. Como que fala? Offered. Offered. Offered.
offered. Quase que um